sexta-feira! Eu tô de folga amanhã, meu Deus, sexta-feira tem um gosto especial, viu? A gente vai sair daqui, vai cumprir o segundo turno do dia e aí depois é que vai pra cá, só mais tarde, tá? Bom dia você que tem do outro lado, obrigada pelo trabalho! Obrigada pelo emprego! Obrigada por tudo, Deus! Obrigada pela oportunidade de estudar, obrigada pela oportunidade de fazer dieta, obrigada por tudo! Não, a gente tem alegria, saúde, felicidade, amor, paz, né? Tem trabalho todo dia, graças a Deus. 10 horas e 59 minutos, você que tem do outro lado, manda sua mensagem, liga pra gente, 3307-3951, 3307-3952. Tem o WhatsApp também, 99153-7959. É nesse número que você faz o vídeo, reclama da sua rua, reclama do seu problema, reclama o que tiver que reclamar lá. E a gente aqui intermedia a reclamação, tá? Que é isso que a gente faz, tá bom? Manda sua foto também fazendo aquela selfie com a família toda, com a criançada, na hora do almoço, no aniversário. Ops, por falar em aniversário, preste atenção numa pessoa boçal. Se tem uma pessoa boçal nesse mundo, o nome dessa pessoa é Anderson Tavares. Anderson Tavares faz menino, né? Tem um filhote. Como é o nome do filhote de Anderson Tavares? Andrews Kiel. Pense no gato! Meu Deus, ainda bem que esse menino puxou a mãe! Que coisa mais gostosa, fofa da tia! Parabéns! Parabéns! Senão eu conto aquele parabéns de antigamente quando a gente era criança, né? Que sempre tava. Nadeira, muitas felicidades, muitos anos de vida. Esse é o herói. Pense numa pessoa que já começou a vida pulando uma fogueira enorme. Esse menino vai fazer a diferença nesse mundo, tá? Vou logo dizer pra vocês, porque esse aí é o cara. E ele já começou o cara desde pequenininho, porque deu um susto em todo mundo. Deu um susto nos pais, deu um susto na gente. Aqui tava todo mundo torcendo pela recuperação dele. Ficou lá um tempo, passou mais tempo do que precisava no hospital, né, Andrew? Pra que fazer essa baixaria, né? Não precisava dessa baixaria, mas tá aí, graças a Deus, com saúde, contando aí já, fazendo aniversário, se divertindo, já tá na escolinha. Parabéns, muita alegria, muita felicidade, muitas realizações que você tenha. Olha, André, eu vou logo dizer uma coisa. Tudo que tu tinha pra passar de problema de saúde na sabedoria, tu já passou lá no início. Já chega, é só saúde pra vida inteira, viu? Eu não admito nem gripe. Vou logo avisando. 11 horas e 1 minutinho, você que tem do outro lado, fica ligado e participa. Deixa eu mandar mais um beijo. Quero mandar um beijo pros meninos que destacam. Eu quero mandar um beijo pros meninos que descascam Tucumã, lá aqui na feira, que toda sexta-feira tem a feira aqui do Boulevard. E aí o Evaldo vai lá comprar meu tucumãzinho descascado, que eu confio muito, entendeu? Que é bem limpinho. E ele vai lá comprar meu tucumã e o pessoal tava pedindo beijo hoje. Um grande beijo, pessoal, coração explode pra todo mundo que tá lá descascando o tucumã, porque não é fácil não. Eu não tenho coragem. Prefiro roer igual a minha avó. Minha avó lá em Santo Antônio sarrói o corpo todinho do tucumã. Só que engata no dente, né? Ela tem chapinha lá, né? Até a chapa, a perereca. Aí ela... Não sei. Precisa depois usar fio dental. 12 dólares. Diretor, falar de Zé Pego, que nojo. Não, deixa pra lá, diretor. Gente, sexta-feira tem Sextas Ótimo. Meio que combinou, né? Sexta-feira, Sextas Ótimo, mas só fotografia. Vamos mudar, né? Você que tem do outro lado, quer coisa boa, qualidade, praticidade e economia? Então chegou a hora de falar das Sextas Ótimo, que continua sorteando toda semana aqui uma super cesta pra você que tem do outro lado. As cestas Ótimo tem 3 modelos, tá? Tem a ouro, a prata e a bronze. E se você preferir, pode também montar a sua própria cesta personalizada, de acordo com a necessidade da sua família. E você que tem aí uma empresa e tem funcionários, pode também entregar cestas Ótimo para os seus funcionários, para os seus colaboradores. As cestas Ótimo faz entrega em todos os bairros da cidade. E é grátis. Tem coisa melhor? Grátis. 991-880321, 991-880321, e as cestas Ótimo entregam aí na sua casa, tá? Aceita todo tipo de pagamento, à vista nos cartões de crédito e também aceita ticket alimentação. E se você está precisando de uma grana extra, presta atenção porque a Cesta Ótimo está abrindo oportunidade para você revender as cestas na capital e também no interior.
Atenção, pessoal do interior, a gente está entrando agora em todos os municípios do interior. Fica ligado, porque você também pode ter aquela rendinha extra, renda extra na sua casa, tá? Aproveite essa oportunidade que as cestas Ótimo estão oferecendo aí para você. Liga 991-8803-21, 991-8803-21, e você também pode encomendar as cestas Ótimo pelo Facebook. Economia com praticidade, somente com as cestas Ótimo. Preste atenção, porque essa aqui é a frase para você que tem do outro lado, hein? Economia. Okay. Repita! Economia com praticidade, somente as cestas Ótimo. Somente com as cestas Ótimo. E a gente já tá em 17. Como é, diretor? Repita! 17 municípios, já estão recebendo aí o sinal da TV em Tempo e... Depois pede do Bruno, isso que eu pedi, a relação dos municípios. Manacapuru, Manicoré, Novo Airão, Tapauá, Urucará, Codajás, Careiro, Parintins, claro, Tefé, Canutama, tô ouvindo o Bruno falando aí no fundo, viu? Barcelos, oi Barcelos! Beruri. E o que mais? Anori. Tá faltando ainda, faltam dois. Eita, acabou a memória, né? Acabou a memória, tem mais municípios. Itapiranga! Itacoatiara! Acabou? Eita, um beijo pra todo mundo que tá aí no interior. São 61 municípios no interior. Que a gente vai chegar aí chegando, viu? Vai chegar com os dois pés. Fica ligado aí, porque você vai poder acompanhar todo o jornalismo aqui da TV em Tempo, vai acompanhar o nosso programa agora e, claro, o SBT Nacional. Vai acompanhar toda a programação do SBT Nacional. Vai ver lá o tio Silvio, o chefão, o patrão. Vai ver todo mundo lá acompanhando toda a programação do SBT Nacional. Vai poder ligar pra gente, vai poder interagir, vai poder participar, vai fazer esse programa junto com a gente, porque a gente tá aqui só pra trabalhar com você. Sabe por que eu tô feliz? Muito feliz, todos os dias eu tô muito feliz, mas hoje mais ainda, porque eu sempre penso que você tá aí do outro lado, acompanhando o programa da comunidade, fazendo a gente ser um sucesso de audiência. Muito obrigada a vocês que estão todos aí nas zonas aqui da capital. Tá todo mundo aí ligado aqui nas zonas da capital e estão aí mais de 61 municípios do interior, que daqui a pouquinho é questão de mais um mês, viu? A gente vai estar em todos os cantos aí do nosso interior, desse interior enorme que é, e sugêneres, né? Nesse interior especial que é o nosso Amazonas. Fica ligado você que do outro lado, que tem muita surpresa por aí ainda, viu? Tem muita surpresa vindo por aí. Um grande beijo para você do Facebook, do WhatsApp, que está conectado com a gente nas nossas redes sociais. Muito obrigada por toda a audiência do mundo. Muito obrigada por sempre estar acompanhando a gente. Olha só, são 11 horas e 16 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos agora para mais uma rodada de entrevistas. Você que tem do outro lado, hoje nós estamos recebendo aqui para participar de mais esse dia de entrevistas aqui no nosso programa, a Marcelo Serafim, que é vereador e vai conversar conosco sobre como é que está a cidade, como é que está o nosso estado, vai conversar sobre os projetos lá na Câmara Municipal de Manaus, e ele já está aqui preparado para poder travar essa conversa com a gente, principalmente você que está do outro lado acompanhar o nosso programa e também fazer perguntas, tá? O vereador Marcelo Serafim está aqui hoje para tirar as dúvidas que você tem aí em casa, o pessoal que está ligado conosco pelo Facebook, o pessoal que está fazendo as nossas perguntas. Quem está no telefone hoje, diretor? Quem está no nosso... A Lauana hoje está no nosso telefone, pode fazer as perguntas que ele vai falar com a gente, vai conversar com a gente como é que estão os trabalhos lá na Câmara Municipal de Manaus, como é que estão os projetos, como é que está sendo trabalhado aí, trabalhar essa necessidade toda que todo o pessoal aqui da cidade, da nossa capital, tem enfrentado e principalmente as soluções que têm sido discutidas com os outros vereadores. 11:07. Tudo bem? Bom dia, Marcelo. Bom dia, Márcia. É um prazer enorme estar aqui com vocês na TV em Tempo, SBT. Agradecer a oportunidade que vocês nos dão, mandar um abraço para o doutor Otávio, que abre esse espaço democrático para que a gente possa conversar. A gente já acompanha, né, a trajetória do vereador Marcelo Serafim, e a gente solicitou aqui que alguns questionamentos principais, você sabe que a gente está aqui só dando o norte, você que está em casa que manda, então qualquer dúvida que você tenha, você vai ligar, vai falar com a Lauana, e o Ivan Nascimento está lá também para poder conversar com você que tem do outro lado, então pode ficar à vontade para fazer as perguntas que você quiser. Eu quero começar falando sobre educação. Tem um projeto de lei, né, que o senhor apresentou na Câmara Municipal de Manaus,
Manaus dessa obrigação que as escolas têm de disponibilizar para os pais a relação dos livros didáticos que serão trabalhados junto com os alunos com 60 dias de antecedência. Qual é o motivo desse projeto de lei? Sim, Márcio, o que acontece? As escolas, na maioria as particulares, elas disponibilizam as listas de material escolar, a lista dos livros que o pai vai ter que comprar, que a mãe vai ter que comprar, muito em cima da hora, obrigando que esses pais comprem as listas dentro da escola e num preço muito maior que eles comprariam se fosse adquirido por outros meios, através das próprias livrarias da cidade, que poderiam disponibilizar. Essa questão de educação é uma questão que precisa ser discutida. Material didático é fundamental. A merenda escolar, Márcia, é fundamental para os alunos da rede pública. A gente faz um debate importante a respeito da escolarização da merenda escolar. O que é isso? Que as pessoas possam comprar, através da Associação de Pais e Mestres e dos diretores, a alimentação que vai servir os filhos dos pais que estudam dentro das escolas públicas, dentro da própria comunidade. Isso faz com que haja uma distribuição de renda e faz com que você compre na ponta, dentro do bairro, a merenda escolar sendo fiscalizada pela Associação de Pais e Mestres, juntamente com a direção da escola. Isso é democratizar a alimentação das nossas crianças e, consequentemente, trazer uma qualidade muito maior. Porque vão comprar a alimentação dentro do bairro, no açougue do bairro, no mercadinho do bairro, e não de uma forma centralizada. Talvez isso custe um pouquinho mais, mas a alimentação dessas crianças é prioridade e ela vai melhorar de forma substancial com esse tipo de medida. A gente já vem defendendo isso, eu espero que a prefeitura se sensibilize, que pare com essa centralização de compras e que possa dar autonomia, especialmente para a Associação de Pais e Mestres, para a aquisição do alimento das nossas crianças dentro da cidade de Manaus. Quando o senhor fala que vai adquirir esses alimentos dentro da comunidade, o senhor está falando de qualquer zona da capital? Sim, ou também se refere ao interior? Todas as escolas na capital deveriam estar comprando dentro da sua própria área. Isso daí, Márcia, obviamente, pode ser também levado para o interior do estado, que é muito mais inteligente que dentro daquela comunidade, lá no Novo Remanso, em Itacoatiara, você possa comprar alimentação dentro da própria comunidade e não esperar que a prefeitura de Itacoatiara faça essa aquisição e faça a distribuição para o Novo Remanso. Você queima etapas, você consegue comprar direto do produtor num preço muito mais baixo e com uma alimentação escolar muito melhor. Nós já fizemos uma reportagem, inclusive, sobre uma proposta de também priorizar a compra de merenda escolar, e eu não estou falando só da merenda da Secretaria Municipal de Educação, mas também da estadual, né, que a gente acabou abordando também, ampliou um pouco mais esse debate, também com relação ao produtor rural que está lá plantando tomate, o cheiro verde, tem muita coisa que a gente acaba comprando de grandes distribuidores e eles acabam importando essa produção de outros estados. E o produtor rural que poderia ver ali, naquela compra, uma oportunidade de vender, de escoar os seus produtos, acaba ficando sem ter essa venda. Com a mais absoluta certeza. Nessa ideia que o senhor está falando aí com relação a essa compra para a capital dessas comunidades. Tem muita comunidade que não vai ter como plantar tomate, com não certeza. Vai ter como plantar alface. E aí nessa circunstância o senhor também proporia que a pessoa comprasse dos ramais, digamos assim? Sim, a gente tem vários ramais aqui dentro da cidade de Manaus que são produtores. Eles precisam da oportunidade. Muitas vezes esses produtores do cupuaçu, do açaí, eles vendem para as empresas que ganham a licitação num preço muito mais baixo e a prefeitura e o estado acabam pagando um preço muito maior. Na hora que você regionaliza, que você escolariza isso, você vai ter um preço menor e com uma qualidade muito maior. Vamos falar do servidor público. Teve também um projeto de lei complementar que o senhor sugeriu que o pai tivesse uma licença paternidade de 15 dias. Antes era o quê? 7 dias? 7 dias, uma Sete semana. 7 dias, que é mais ou menos o que segue a consolidação de leis trabalhistas para a regulamentação dessa licença na iniciativa privada. E acabou que a lei municipal copiou essa licença. Então o senhor teve essa ideia de estender essa licença paternidade para 15 dias. Com certeza. Eu sou da área de saúde, eu trabalho dentro de unidade básica de saúde. Então a gente acaba vendo uma realidade que outras pessoas não conseguem enxergar exatamente por não estarem na ponta da saúde como eu estou.
Isso é algo que foi discutido com a Associação de Pediatria. Isso já há uma discussão nacional em relação a isso. Nós, quando o PSB estava na prefeitura com o ex-prefeito Serafim, foi ele que fez a lei que ampliou a licença maternidade de 4 meses para 6 meses, porque esse momento é o momento mais importante que a criança tem. E o pai tem todo o direito de viver esse momento junto com seu filho. É um momento que a mãe está operada, muitas vezes sem condições de fazer muitas coisas, e o pai, estando mais presente, certamente poderá tanto dar uma atenção maior para o seu filho, quanto para a sua esposa, que muitas vezes não pode fazer tudo o que gostaria naquele momento. Então, a ampliação da licença paternidade é algo que é discutido nos mais diversos fóruns da área de saúde e que foi discutido aqui também, e a gente tomou a iniciativa de propor isso à prefeitura, que ampliasse a licença paternidade de 1 semana para 15 dias. Essa é uma modificação nessa legislação que também nos trouxe aí uma grata satisfação, porque já existia na consolidação das leis trabalhistas a previsão de licença maternidade por até 4 meses. Esse era o prazo máximo. E vinha na contramão do que o Ministério da Saúde determinava, que é a amamentação da criança exclusiva até os 6 meses. Com certeza. Como é que a mãe vai administrar o leite do peito dela para uma criança ficar o dia todo mamando enquanto ela está trabalhando, porque ela teria que voltar depois de encerrar esses 4 meses. Sim. E a gente sabe que a produção, eu converso com as minhas amigas que já teve filhos, né, que eu não tenho filhos, todo mundo já sabe, e a gente sabe que quando o bebê, eu tinha uma amiga que ela estava fazendo faculdade, quando a bebê dela chorava lá na casa dela, ela começava a produzir leite no meio da aula, ela tinha que sair correndo com o livro na frente e ir embora para casa, porque ela realmente não podia se ausentar, mas ela estava ali produzindo leite naquela hora. E a mãe que pode escolher ficar com o filho e alimentar o filho exclusivamente até os 6 meses, eu considerava isso uma injustiça. Mas ainda bem que a evolução do comércio e tudo, do trabalho. Isso tem repercussão, Márcia, para a própria saúde da criança. Aquela primeira infância, ela tem repercussão direta no prolongamento da amamentação. Então, a gente tem que estimular quem está nos assistindo, as mães, que amamentem o maior tempo possível e que procure as unidades básicas de saúde do município, que são estruturadas para receber essas mães, para orientar essas mães, inclusive para prevenir que novas gestações possam vir em curso. A gente tem muito esse problema dentro da cidade de Manaus, que geralmente quem pode menos acaba tendo um número de gestações muito maior. E essa orientação ela é dada dentro do serviço público. Eu que sou farmacêutico, trabalho na UBS do Morro da Liberdade, estou afastado agora por questões de lei eleitoral, mas eu mesmo dou essa orientação a diversas mães. Isso é importante, que as mulheres que nos assistem procurem as unidades básicas de saúde para a devida orientação. E é importante porque nesse período de amamentação, muitas mulheres dizem assim, quem se estiver amamentando não vai engravidar. Isso tem que ser muito bem gerenciado, junto com a ginecologista, né, junto com a médica, com a enfermeira que está ali na casinha, né, que a gente chama, que é a unidade básica de saúde, para poder trabalhar isso, minha gente. Porque já teve casos, sim, não, óbvio, é só o que acontece, de mulheres que estão amamentando. Isso daí, o que mais acontece lá com a gente é exatamente da mulher estar amamentando e estar achando que isso é um método contraceptivo. Daquela forma, ela não vai engravidar. E todo dia, toda semana, a gente recebe mães que estavam amamentando e que engravidam. Então, quem usa esse tipo de técnica para evitar a gravidez, se cuide, use preservativo. Manaus é um dos recordistas do Brasil em sífilis, HIV e, consequentemente, tuberculose por conta do HIV. E a gente precisa, Márcia, ter políticas públicas de estado, de município, que efetivamente orientem a população, porque os recordes, nós estamos batendo recorde em cima de recorde todos os meses e a gente precisa sair desse ciclo vicioso, as pessoas precisam se prevenir. A gente tem aqui um roteirinho de perguntas e esse assunto de saúde ia ser lá para o final, mas como a gente acabou entrando nessa discussão por causa da questão da licença paternidade, a gente acabou falando de amamentação, o senhor mencionou aí algumas patologias que agridem muito o povo amazonense, os manauenses, vamos falar de um outro projeto de lei que o senhor determinou aqui como a retenção das macas das ambulâncias do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência. Me explique aí, como é que é esse projeto de lei? O que acontece? Esse projeto, hoje, nós temos um déficit na quantidade de ambulâncias que a gente precisava ter na cidade de Manaus. E aí você tem uma determinada ocorrência, a ambulância pega esse paciente, leva até o João Lúcio, e aí o paciente entra na maca do SAMU para dentro do João Lúcio, e o João Lúcio esquece que tem que devolver a maca.
a ambulância não pode sair sem a maca. Então, às vezes, a gente fica com uma ambulância presa uma, duas horas na frente do João Lúcio, parada, sem poder dar atenção e dar o socorro a outra pessoa, porque a maca está presa. A gente, inclusive, pede que esses hospitais tenham um número de macas reservas para fazer a troca. Entrou uma maca, ele já me dá a maca que estava lá, e aí sai do hospital e aí o SAMU vai rodar muito melhor e de forma muito mais ágil, muito mais rápido. O que não dá é para a gente ter uma ambulância parada, muitas vezes com médico, enfermeiro, com toda uma equipe, na frente de um hospital, sem poder socorrer a outra pessoa, porque o João Lúcio, 28, ou uma maternidade, estão prendendo a maca dentro da sua unidade. A gente precisa resolver isso. Isso é uma coisa que depende muito da sensibilização dos órgãos do Estado e do município para poderem ter esse estoque reserva e não prender toda uma estrutura de ambulância por conta de uma maca que está dentro da unidade. E porque a gente é muito importante que a gente sempre para assim, ah, passou mal alguém em casa, pega o vizinho que está com o carro e tudo e leva para o hospital. Às vezes é pior, porque quando a ambulância chega com o médico, com o enfermeiro, com todo um corpo de profissionais para dar aquele primeiro atendimento no local onde o doente está. Então é extremamente importante realmente que essa ambulância esteja a todo momento viável, disponível. Eu vou dar um exemplo, eu tive um contratempo médico em 2014, acabei tendo um problema de saúde aqui na TV, desmaiei ali na frente e tudo, e a gente usou uma ambulância do SAMU para me atender, porque ficou todo mundo desesperado, eu perdi os sentidos lá na frente da recepção, depois descobri que era estresse, porque estresse faz isso com a gente mesmo, não foi nada grave, graças a Deus, fiz uma série de exames, mas não foi nada grave, e realmente a ambulância demorou 5 minutos para chegar aqui. Foi muito rápido, não sei se era por causa do horário também, porque realmente o pessoal do SAMU tenta fazer tudo com muita rapidez para poder fazer um atendimento. Um grande abraço para todo mundo do serviço de atendimento móvel de urgência da Prefeitura, que é um serviço da Prefeitura. Um grande abraço para todos esses médicos, enfermeiros, o motorista, todo mundo que fica trabalhando para poder atender essa cidade, que é um mundo inteiro e tem que correr, às vezes, da Zona Leste, à Zona Sul, da Zona Norte, à Zona Oeste, à Zona Centro-Oeste, para poder atender todo mundo. Sei que chegaram em 5 minutos. E aí, para minha satisfação, claro, né, porque recuperei os sentidos já quase dentro da ambulância, cheguei a ser levada para o Hospital de Pronto-Socorro João Lúcio, e todo mundo ficou naquela correria, naquele desespero, mas na hora que eu estava lá e que a enfermeira fez o atendimento, ela já tranquilizou todo mundo, porque tinha oxímetro, que é um aparelhinho que vê se eu estou respirando direito, Sim. Tinha um monitor cardíaco, tinha uma série de uma estrutura inteira para poder ver se eu estava com os meus sinais vitais ok. Então é extremamente importante realmente que o SAMU esteja capacitado e habilitado para dar esse primeiro atendimento para que a pessoa já seja logo ressuscitada, se for o caso. O primeiro atendimento, né? Márcia, muitas vezes ele decide se a pessoa vai sobreviver ou morrer. Exato. Né? Se vai ter sequela ou se não vai ter sequela. Com certeza, eu sou vascaíno, doente, né? E todo mundo deve lembrar, quem é vascaíno ou flamenguista, de um jogo em que o nosso técnico teve um AVC no meio do campo e ele, em meia hora, 40 minutos, ele foi socorrido, atendido e já estava dentro do centro cirúrgico fazendo a cirurgia. Isso foi fundamental para que ele tivesse sobrevivido. Se não tivesse tido aquele primeiro atendimento, ele não teria sobrevivido. Então, esse tipo de atendimento tem que ser valorizado por todos nós e nós precisamos ajudar. E tenho certeza que projetos como esse ajudam e muito o SAMU a fazer um atendimento ainda melhor. Você que tem do outro lado, são 11... É para dizer isso, diretor, que estava falando agora no meu ouvido aqui? O diretor estava dizendo assim... Olha, eu vou contar porque o vereador vai ter que ouvir isso, porque o pessoal de casa também vai ter que ouvir. O Ivan está dizendo aqui que na hora... Não é nem piada de vascaína, é contando sobre o meu caso. Ele está dizendo que depois de tudo vira piada, né? Eu estava de saia no dia, eu caí lá no chão, a saia sumiu, jogaram pano de chão em mim para não aparecer os fundos da pessoa. Aí o nosso Eduardo aqui, que estava gripado, com uma toalhinha, suando, enfiaram a toalha na minha mão, coisa assim, né? Porque eu tive uma crise convulsiva, na realidade, né? Não foi só um desmaio. Uhum. Umas 5 pessoas enfiaram dentro da minha boca para supostamente eu não morder minha língua. Foi uma confusão esse atendimento, que depois que a coisa passou, que eu voltei, que eu tirei licença.
O Ivan aqui tá dizendo que fazia uma oração. O pobre do vereador Marcelo Serafim não tá nem achando engraçado, porque ele é farmacêutico, já deve ter visto isso, uma série de loucura. E o Ivan fazia oração na minha cabeça, achando que eu tava pegando caboclo. Foi uma confusão, minha gente. Olha, ele tá morrendo de rir ali dentro. Foi uma confusão. Esse negócio de desmaio, Márcia, o meu filho, que deve estar nos assistindo agora, mando um beijo para ele, o Lucas. Ele teve que arrancar os dois dentes da frente e eu tenho trauma de dentista, levei ele ao dentista e tive que segurar para anestesiar. Quando começou a sangrar, eu arrancou o primeiro dente e eu avisei a minha mulher. Eu digo, olha, eu acho que eu vou desmaiar e cair duro no chão. Então, foi mesmo? Fiquei 10 minutos lá apagado por conta de nervosismo para arrancar um dente minha do filho. Minha nossa, mas gente. A gente que é pai, a gente sabe muito bem o que é isso. Não, é insuportável você ver o seu filho sofrendo. Não, é insuportável ver o filho sofrendo. E como eu não tenho filhos, os meus amigos são as pessoas da minha família, né? Então, eu acho que eles ficaram loucos, desesperados nesse momento. Que a gente brinca hoje, mas foi todo mundo chorando. Tinha gente que gritava assim, a Márcia não, morre qualquer pessoa, menos a Márcia. Meu Deus, como é que vai ficar o plantão? Como é que vai ficar o programa? Foi mais ou menos assim. Mas enfim, graças a Deus, não foi nada de grave, né? A gente tava só com estresse, né? Naquela época eu comia carne, sim. A gente era estresse, mas tudo passa, graças a Deus, né? Tudo passa. E o vereador teve até que contar que desmaiou por causa... Desmaiou mesmo, foi... Caiu durinho. Fiquei 10 minutos apagado. Foi? De um dente. Por causa de um dente que nem do era filho, seu. Mas era do filho, dele, é pior. Que é pior, né? São 11 horas e 24 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. A gente vai para um rápido intervalo, mas a gente tem muito assunto ainda para a gente conversar hoje aqui no nosso programa. Vamos falar sobre transporte público, vamos falar da CPI, da máfia do combustível, que é como está sendo chamada. Vamos falar de economia, de comércio, tudo isso. Daqui a pouquinho, viu? Não sai daí não, a gente volta já.